Depois é os piá, né? Depois é os piá. Os piá, essa turma não faz bagunça. Não liga, Vanessa. Tô dentro da minha cabeça. Vai quebrar a lâmpada lá. Não vai nada. Vai que vai, mas o ventilador tá assim. Pois é, É a vaca muito pesada. Alguém tira aquela vaca pra sentar pra gente não. Olha que lindo do céu. Não foi culpa da Luísa. A prova. Tira a vaca, tira a vaca. Eu vou me Tira Alguém corta a vaca ali. Não, Deixa a vaca lá. Pra ligar o ventilador, eu não quero morrer de calor. Tem que chamar o CSB. Mas gente, tira a foto mais também. Tem que chamar o CSB pra investigar aqui, ó. Calma aí, vamos. Ó, desfazendo corta rápido. Meu Deus do céu, agora sim que você vai. Você vai a boa pra quarto. Você vai a boa pra quarto. Ou sair na classe. Coitada enforcada, a vaquinha. Corta essa vaca. Michelle, levanta aí, Michelle, você é alto. Ó.